Oi, meu nome é Carla Fonseca e no Tete a Tete de hoje a gente decidiu falar sobre fuga psicológica. Para conversar com a gente convidou a psicóloga Marina Brandão. Espero que vocês gostem. Então, estamos aqui hoje com a Marina Brandão. Eu vou pedir ela para se apresentar. Meu nome é Marina. Eu sou psicóloga, trabalho com clínica infantil, atendo adultos também, pela abordagem da gestalterapia. Também sou psicóloga escolar e dou aula de psicologia para o curso técnico. Então, hoje a gente decidiu falar um pouquinho sobre essa questão de fuga psicológica. Para quem não entende um pouquinho o que seria a fuga psicológica, o que seria ela? Então, o que a gente está chamando hoje de fuga psicológica, ela tem vários nomes dentro da psicologia, que é uma área com várias teorias e vários campos de abordagem. Então, cada teoria tem um nome para denominar o que a gente está chamando de fuga psicológica. Mas, basicamente, a gente está chamando de fuga psicológica a tendência de comportamentos, situações, preferências de evitar certas questões e dedicar-se então a outras, no sentido de não fazer contato com isso, que em determinado momento incomoda e que a gente não apresenta esse suporte, esse auto-suporte ou heterosuporte, que é o suporte que vem do ambiente, para enfrentar essa situação. De certa maneira é natural, né? Igual você está Sim. falando assim, é natural. A fuga ela não é uma coisa ruim em todo momento. Em alguns momentos ela vai se apresentar de maneira negativa, mas ela Sim, é natural do ser humano, né? todos nós passamos por momentos assim e ela acaba se tornando prejudicial e patológica no sentido de trazer recompensas não saudáveis e prejudiciais para a vida de cada um, é no sentido de quando a gente passa a se fixar nessas fugas. Então, diante de todas as situações que geram medo, que geram ansiedade, que geram dúvidas, a gente passa então a buscar essa via. E aí, a gente não abre possibilidades de enfrentamento, novas formas de ver a situação. Porque é compreensível que a gente não vá ter todos os recursos o tempo inteiro para enfrentar as situações que aparecem na nossa vida. Porque viver é cruel. Viver assim é penoso, é difícil. E nem sempre a gente tem todos esses recursos. E aí a gente vai buscando alternativas. À medida em que a gente muda essas alternativas, quer dizer que a gente tem uma flexibilidade, tem um potencial que a gente chama de saudável, para ver as situações de outras formas, tentar outras alternativas. Agora, quando a gente passa a se fixar, aí fica mais complicado. E nessas questões cabe muito a gente mesmo parar e refletir, porque como é um processo muito individual, é muito complicado quando chega de fora alguém dizendo e te apontando. Porque já é uma situação que tá te incomodando. Porque, pô, se não te incomodasse, você não estaria fugindo, né? Então, assim, e aí chega alguém apontando, te acusando. Então, é um trabalho que é feito com muito cuidado, né? Quando a gente vê um acompanhamento de psicoterapia, por exemplo, a gente é quando, né, o cliente ele traz essas questões, o trabalho é feito todo no sentido de acompanhá-lo a ampliar, convidando a ampliar o seu olhar, as possibilidades sobre as coisas que acontecem na vida dele, sobre as novas formas de agir diante daquelas situações, para que ele conquiste essa segurança, esse autoconhecimento e entenda como é que ele está funcionando ali diante daquelas situações. Porque é difícil para quem vive. Assim, não é uma escolha fácil de se fazer buscar um comportamento de fuga, por exemplo, né? É porque tá difícil que se buscou aquilo. Uma válvula de escape, né? Sim. E também o que, igual você falou, essa questão do outro vir apontando, do outro isso, às vezes é até perigoso, porque você pega um gatilho ali que pode desencadear uma série de outras coisas, né? Porque a Sim. pessoa às vezes, não, igual você falou, não tá preparada. Ah, eu não tô preparado pra lidar com isso. Aí chega alguém, começa a me pressionar, pronto, explodiu. E aí então não é a melhor maneira. A melhor maneira é justamente procurar alguém que vai saber chegar até aquela, abrir aquela Exatamente. porta, aquele problema e solucionar, né? Sim. E é uma questão difícil.
muito contemporânea, todos nós enfrentamos. E eu acredito que, assim, cada vez mais a gente tem acesso a meios mais fáceis de alcançar essa fuga, de se desconectar com essas situações. Acaba que tornando essas fugas mais real e muito mais vívida para todo mundo. É natural, né? É quase que natural, é uma fuga natural hoje. Sim. E é um mecanismo que não é consciente. Consciente no sentido que eu digo é da gente pensar, estou fazendo isso porque eu não quero nesse momento, não consigo enfrentar essa situação. A gente não tem esse tipo de pensamento. Isso acontece no pós, com uma reflexão. Geralmente as coisas acontecem quando você se vê. Aquilo ali já aconteceu, você já buscou esse meio da fuga. Acontece que a gente vai fugindo, só que a vida vai convocando a gente. Uma hora. A gente foge uma vez, aí acontece alguma situação que convoca a gente a enfrentar aquilo novamente. Fugimos mais. E aí a vida vem convocando. Chega uma hora que fica insustentável. E aí é preciso enfrentar, de alguma forma. Uma hora ou outra, uma hora você vai ter que superar. Aceita, né? Como se diz. Sim. É melhor superar agora do que ficar vivendo aquilo repetidamente em outras circunstâncias, né? Cometendo os mesmos erros. E a gente tem que ficar atento se isso não tá se intensificando. Se a gente começa assim, com uma fuga leve, né? E aí vai aumentando. Ou de uma situação assim, que gera um grande incômodo e aí se busca a fuga. E aí, com o tempo, situações pequenas que geram um pouco incômodo, a fuga é a primeira saída. Isso. E aí, cabe a cada um. Isso é um papel de auto-reflexão, autoconhecimento. Procurar ver, assim, o que eu estou fazendo diante dos problemas, das situações que me acontecem, que me incomodam, que geram medo, que geram ansiedade. Né? Como eu estou enfrentando isso? É uma coisa que quando a gente fala parece ser tão fácil, né? Tipo, se observe, cuide dos seus pensamentos. Ué, gente, eu promovo os próprios e não consigo vigiar o que eu tô pensando, mas é muito difícil. Falo que não é fácil. Não é fácil. É um processo longo e é um processo, né? É uma coisa que vai acontecendo a cada dia diante das experiências que a gente tem a oportunidade de viver. Não é num estalo de dedos. É um processo mesmo. Passo a passo. É dia a dia, né? Porque tem hora, eu brinco que muitas vezes a gente lê alguma coisa e fala, nossa, vou mudar a minha vida. Li um livro maravilhoso, várias dicas. Vamos mudar ali, vou vigiar meus pensamentos. Passa uma semana, cadê? Tá lá, já doida, desesperada, não sabe nem o que tá pensando mais. Então... Mas acontece, faz parte da nossa vida, né? A gente vive muito tempo de uma forma, e aí quando a gente vê uma possibilidade diferente, uma nova forma, causa um medo, né? A gente se responsabiliza mais. E aí é difícil começar, mas quando a gente passa a exercitar e sente os efeitos disso, a gente vai ver como a nossa saúde mental, também orgânica, agradece por isso, porque é muito positivo. E assim, hoje em dia, a gente até conversou com o Maurinho também, que é psicólogo, ele tava falando um pouco da depressão e falando disso. A gente falou um pouquinho do preconceito do ir ao psicólogo também. Então as pessoas, às vezes, elas não têm tanto essa busca desse autoconhecimento, né? Não. Então, é muito importante, mais uma vez, a gente ressaltar isso, a importância de se autoconhecer, a importância do cuidado da mente, né? Sim. E eu não digo nem chegar no resultado, sabe? Nossa, eu sou uma pessoa que me conheço perfeitamente. Mas essa busca por se conhecer, ela em si já é um caminho de muitas possibilidades. Porque quando você volta para o que você vive, volta para o seu modo de ser, como que você reage, quais as emoções que você vivencia diante das situações, você vai descobrindo novas formas de ser que são mais saudáveis e aprendendo também a estar mais presente naqueles momentos, naquelas situações, com aquilo que você sente. Porque geralmente a gente não faz isso, a gente vive e pá, do jeito que tá acontecendo e não sente. E aí depois de muito tempo, você vai sentindo aquela angústia. E aí que você vai pensar no que aconteceu. Então, estar consciente no momento faz parte do processo de autoconhecimento. Não é só chegar no final e dizer, pronto, fiz o curso, concluí.
Tenho o meu autoconhecimento. Não, o importante é o processo de se autoconhecer. E é todo dia, né? Sim. Não pode diariamente. O livrinho ali, lê ele todo dia então, né? Você termina de ler e começa de novo. Isso. É mais ou menos assim. Mas muito obrigada. Por nada. Por agregar um pouquinho pra gente, poder falar um pouco sobre esse assunto, reforçar essa questão do autoconhecimento. É um pouco de... Como é que eu posso falar? É um clichê, todo mundo sabe, mas... É aquela história, todo mundo sabe, mas pouca gente faz. Sim. Não tem jeito, a gente tem que estar lembrando toda hora. Eu que agradeço o convite de estar aqui, foi muito bacana. E espero que tenha contribuído. Ah, com certeza, pra mim já contribuiu. Mas muito obrigada, espero que vocês tenham gostado.